Here we go. O momento histórico serviu de inspiração para este inglês de 41 anos. O diretor de cinema James Erskine acaba de lançar um filme que tem o nome de um ex-jogador brasileiro no título, Shooting for Socrates. A tradução tem diferentes interpretações. Shooting in the troubles, you know, in Northern Ireland, people are shooting each other all the time. You know, in football, obviously, you shoot a goal. The title works both ways. Shooting for Socrates, shooting for Socrates. Beauty comes first. Victory is secondary. What matters is your. Brazil at that time was captained by Socrates, who is a god, you know, literally a god, 6'5", wise, a political leader, this man who kind of stands for, you know, not only the beauty of football, but kind of, you know, the integrity of the human spirit against tyranny. Enquanto a Irlanda do Norte explodia em conflitos, no Brasil chegava ao fim um período de duas décadas de ditadura militar. Sócrates, líder da democracia corintiana, participou das manifestações que ajudaram no processo de abertura política, que culminou na eleição de Tancredo Neves, o primeiro presidente civil depois de 20 anos. Eu não vou embora do meu país! We show images of him with the democracy on the back of the Corinthian shirt. Essentially, we have Socrates' backstory is told from the perspective of a news reporter who's a character in the story, Jackie Fullerton. So he's telling the Irish people, Socrates, he's a revolutionary. He led the Corinthian democracy movement. He was a political revolutionary. A Copa do México serve como pano de fundo para a história de Tommy, um menino de 9 anos que cresce num bairro operário de Belfast em meio aos conflitos. O Mundial aproxima pai e filho, que debatem os valores da vida com base no futebol. Do you think that when Mozart started, that he knew he would be the greatest composer? Do you think that when Van Gogh started, he would be the greatest painter? They did it because they loved it. A Irlanda do Norte partiu para o Mundial sabendo que teria um gigante como o último adversário da fase de grupos. Depois de um empate e uma derrota, o Brasil de Sócrates estava pela frente. This will be our David and Goliath moment. Do this, and you will be legends until the day you die. A Copa que uniu católicos e protestantes chegou ao fim para a Irlanda do Norte naquele 12 de junho de 1986. Brasil 3-0. Eles nunca mais conseguiram voltar à competição. 12 anos se passaram até que as armas silenciassem na ilha. Em 1998, um acordo de paz pôs fim a 30 anos de conflitos na Irlanda do Norte. Dois países distantes, unidos pelo futebol. James Erskine, o diretor do longa, quer levar o filme às telas brasileiras. Seria uma forma de homenagear quem sempre defendeu a liberdade e, de alguma forma, inspirou um time e um país a se unir. Tomara.